Mas eu acho que já não tá notificando os likes. Hã? Tô falando dos alertas. Que as pessoas já estão deixando like e não tem nada fazendo barulho. Gostem? Salve, salve, minha tropinha. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live. Quem tá chegando aí no chat, já deixa o likezão, compartilha a live. Já tô entrando aqui na live pra fazer a boa pra mim. Problema no seu Face. Temos que achar o problema. Quero ver achar. Vou compartilhar aqui nos grupos do Whats, tropa. Já deixei meu like, agora eu vou compartilhar. Cara, eu fico meia hora fazendo cara bonitinha pra não bugar a cara no negócio do compartilhamento. E mesmo assim buga. Eu desisto. Ó, já compartilhei aqui nos grupos do Whats. Agora eu vou dar boa noite pra vocês que já estão aí no chat. Infelizmente não deu certo que a gente arrumou. Mas fazer o quê? Quem sabe nas estrelinhas. Tenta mandar estrela aí, tropa, pra ver se arrumou. Primeira foi mesmo, Thay. Seja muito bem-vinda. Pra mim apareceu o comentário da Thay primeiro, Alice. Boa noite, Roberta. Fala comigo, Edson. Tudo bem? Fala comigo, Rosaldo. Boa noite, Michele. Boa noite, Dai. Fala comigo, Wellington. Tudo bem? Primeiro? É. Depende, amor. Depende do ponto de vista. E aí, Johnny, tudo bem? Fala comigo, Carolzinha. Fala comigo, Renato Becker. Estou bem, e você, Alice? Boa noite, Fabiano Rodrigues. Tudo bem? Fala comigo, Vitor França. Boa noite, Fernando e Elaine Messias. Fala comigo, Lindomário. Tudo bem? E aí, Gabriele Santos. Seja bem-vinda. Isso é hora de live? Por quê, Robson? Não é? Credo, que absurdo, vai embora, vai não. Eu ia te mandar pix aquele dia no Insta, mas você nem me responde. Sério? Primeira de trás pra frente. E aí, Matheus? Chovendo muito aqui? Tá frio só, mas não tá chovendo. Que bom que você tá bem, Johnny. Salve, Júnior. Que bom que você tá bem, lindo Mário. Boa noite, Abraham dos Santos. Fala comigo, Sandro G. Tomás. Seja bem-vindo. Boa noite, Julius. Como é que vocês estão, minha tropa? Eu sou nova, não troquei de nome? Ah, mas seja bem-vindo à live. Não deu certo os alertas? Então, Carolzinha. Acho que não deu. Felizmente. Caiu e voltou. Oh, meu Deus. Meu Deus. Meu Senhor. Me ajuda, caiu a live e voltou, tropa. Infelizmente não deu, Carolzinha, mas olha, para vocês verem como era bonitinho, ó, eu vou fazer o teste aqui para vocês das estrelinhas, olha. Vocês viram? Aparece pra vocês, aparece. Vitória Oliveira enviou 500 estrelinhas. Teste, 500 teases a test stars alert. Não deu. Mas era tão fofo. Eu queria muito que tivesse funcionado. Porque a gente arrumou tudo bonitinho. O like, ó. Quer ver pra seguir como é bonitinho? Sim. Não, é bonitinho. Tudo muito fofo, meigo. Que nem eu. Mas não deu. Não funcionou. Que isso, Sassá? Eita! Muito obrigada pelas 135 estrelinhas. Bagaçou. Boa noite, Léo. Boa noite, Martins. Tudo bem? Vou procurar aqui uma parte. Ah, Sassá tá on já.
Boa noite, Elton John. Fala comigo, Alexandre. Muito obrigada, viu, Carol, pelas 70 estrelinhas. E aí, Lucas Prado, tudo bem? Ativou a festa das estrelas aí, tropa? Bora bater a metinha da festa das estrelas agora. Boa noite, José, tudo bem? Boa noite, Eduardo Lima. Já que ativou a festa das estrelas, tropa, bora bagaçar aí. Mesmo que não Ah, no bate. Discord não, né, Vicky? Não, amor. Amanhã eu vou configurar pela stream. Elementos, talvez resolva. Ah, tomara, viu? Porque é fofo os alertas que a gente arrumou. Cadê? Ó o like. Oi, meu anjo. Boa noite, Kel Correia, tudo bem? Vai lá, Carol, não demore, viu? Oi, meu amor. E aí, meu anjo? Tem mais alguém para falar oi, tia? Próximo. E aí, Léo, tudo de boa? Uf, véi. Cadê o papazinho? Manda mensagem pra eles. Manda mensagem. Não vai bater não, Wellington. Não vai bater. E aí, Janderson, tudo bem? Bora, tropa. Bora digitar a exclamação 75 aí no chat. Amor. Não, isso que eu ia falar agora pra você. Exclamação 75 ou exclamação 30 pra enviar estrelas grátis, tropa. E aí, Felipe, tudo bem? Bora deixar o like, tropa. Tem 60 likes só. Com 100 likes, tem código de equipe, viu? E aí, Zezinho, de boa? Que é isso, boy. Não quer achar a partida, não. Boa noite, Jocélio. Tudo bem? Obrigada, Jocélio. Oi, o Alan, você vai carregar nós, 7 guiazinhas já. Nossa, essa vergonha é comigo mesmo. É. Salve, André, tudo bem? Não, pedimos faz 1 hora, mais ou menos. Amém, André. Boa noite, Rafael, tudo bem? Gente, o que é isso que não tá achando partida? Um beijo, José. É nóis. Pode jogar com vocês agora? Agora não. É só quando libera código que vocês podem, tropa. Achou. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Oi, mamãe. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Que isso? Muito obrigada, Jefferson, Vanessa, pelas 200 estarzinhas. Guria, não fala, guria. Bagaçou, muito obrigada, viu?
Se tivesse com alerta, ia ser top. Capa no marcado aqui. Ah, deitei. Ah, mentira. O cara fica lá no analógico, olha. Vai salvar minha kill. Deus abençoe, viu, Jefferson? Muito obrigada pelas estrelinhas. Depois pode sim, Kaone, pode jogar. Assim que bater 100 likes, eu libero o código de equipe pra vocês, tropa. Terminou a festa das estrelas? Fazer o quê? Meta não concluída? Acontece. Boa noite, Edson. Tudo bem? Bora, tropa. Falta 19 likes. Pra 100. Eu acho que é 19, não é? Ah, sei lá. Não. Ai, não sei, não. Falta pouco. Esquerda tá passando um, garagem. E aí, PL, boa noite. Indo. Passando casa de dois andares lá no fundo, na nossa base. Inimigo à vista. Ele tá vindo. Boa noite, Marleno. Boa noite, favelado. Tudo bem? Tudo na paz? Você é linda? Muito obrigada. Boa, dei capa de 28 nesse inútil. First blood. Inimigo à vista. Valeu. Os dois estão lá. Fata. Deitei daqui. Ah, de famas. Nossa, e essa é essencial, tá, gata? Que isso? Eu tô bem, e você, PL? Bora jogar? Eu já falei aí, Marleno, quais as condições pra gente jogar juntos. Falta pouquinho. Tem um aqui. Dois. Tem cara em cima da casa, do telhado da casa, Sassá. Ai! Ai, derrubou um, tem a outra. Marquei um. Valeu! Nossa, inimigo à vista. Aí. Wallace. First blood. Vai estar aqui. A mina não tá, a mina. Vai salvar da cor. Corre. Ai, não deu. Tá puxando muito no analógico. Oh, meu Deus. Ai. Ai, cuzo. Que ódio. Muito obrigada, Vinícius, pelas 75 estrelinhas. Boa noite, Eric. Deus abençoe, viu? Muito obrigada, Vinícius, pelas estrelinhas. Boa noite, Jorge. Tudo bem? Que bom que você tá bem, PL. Confesso que era pra eu estar melhor, mas... Um like pra 100, tropa. Ah,
Meu emulador tá bugado, hein? Todo mundo vindo aqui já, né? Ó, passou um esquerda. Tem um aí. É geral aqui. Tem capa nesse aqui. Ah, mentira esse cara, velho. Ele nem tava olhando pra mim, só me deu capa. Preciso de equipamento. Batemos já os 100 likes, tropa. Na próxima tem código de equipe pra vocês. O que, que tu quer? Nada, amor. Gelo. Quer? Ai. Ai. Aqui. Ai, seu... Tá bom. Uma 200? Deixa marcado. Tá indo salvar. É, mas não tem coisa pra finalizar, né? Tem um aqui. Deita aí de novo. Deita aí de novo. Ó, foi terminada. Ah, time. Aí vocês me fodem, velho. Ah, olha esse cara, vou denunciar. Cara, deitei o cara 4 vezes lá no fundo e não tinha time pra finalizar. Fora que eu dei 150 no outro também. Double kill. Vou jogar agora com inscritos, tropa. Vou liberar código de equipe. E aí, Júlia Tavares, tudo bem? Ah. Fala comigo? É. Sim, confirmou o pedido. E a entrega era pra hoje. Terça é domingo, das 18 às 23 horas. Vou mandar mensagem em tudo. Ah, que sacanagem. Cadê? Não tem, Kelvin. Sem piquezinho, sem cervejinha, né, meu parceiro? Minha meta de pix tá vazia. Código de equipe pra vocês aí do chat, tropa. Quem quiser entrar pelo código, fique à vontade. Boa noite, Rodrigo. Tudo bem? Salve, Lucas. Boa noite, Thiago dos Santos. Salve, Guilherme. Boa noite, Bigode. Mas eu não vejo notificação, mas eu envio o link no grupo, Lucas. Muito obrigada, Isaías, pelas 75 estrelinhas.
Sentiu falta das lives? Mas eu faço, tô fazendo live todo dia. Quem sumiu foi você, então. E aí, Gia? Eu tenho 22, Marlene. Não vê, mas... Backup aqui no mercado de dentro. Boa. Tem mais um aqui dentro, o último. Meu Ai, Deus. Cadê? Ai, toma. Boa. E aí, Matheus, tudo bem? Genial. E aí, Júlia, tá bem? Boa noite, Biel. É, Alice, eles confirmaram o pedido. E aí, agora o Jonathan me mostrou que tá, a loja tá fechada no iFood. E eles não respondem. E aí, vilão, de boa? Fala comigo, João Vitor. First blood. Boa noite, Carlos. Tudo bem? Aonde tem cara? Tá aqui. Ó, tem um aqui que tá um tiro aqui comigo. Ah, eu tô tomando daí, time. Aí é foda, mano. Aí não dá pra ajudar, velho. Eu coleciono a parte de baixo. Mas eu tô trocando com um aqui. Vocês estão em dois aí. E aí, Nebulosa, de boa? Deu que a equipe não existe porque já começou a partida. Costa, Sessa. Triple kill. Preciso de equipamento. Não, Lucas, por quê? Nossa senhora, eu não entendi nada. Nem li, nem terminei de ler o comentário. Olha lá embaixo marcado. Valeu! Socorro! Ih, mano, tá minha. Tá pegando a ponte lá, ó. Tá de Alpe. Ai, nossa. Foda, gente. Tá caindo e voltando a live, tropa, é isso? Pior que tá, de novo caiu. Boa noite, Luazinho. Seja muito bem-vindo. Espero que você goste da live, viu? E aí, menor azulado, muito obrigada pelo elogio. Tá caindo e voltando, tropa. Não, não me perguntem por quê. No mercado.
Muito obrigada, Nebulosa, pelas 25 estrelas. O Iá vai sair? Uhum. Vai. 77, não, aqui. First Blood. Ai, costa. Tem costa aí, Vicky. Eu dei muito dano no marcado aí, ali na frente. Tem ninguém encosta, ele tá lá na esquerda. É, tá na esquerda. Ele tá duro, véi. Ah, que inferno. Cara nojento. Meu mother tá bugado pra caralho. Boa noite, Isaac. Tudo bem? Boa noite, Paulo. É só digitar exclamação notify, Lucas. Não tá acontecendo nada. Preciso de equipamento. Não sei se você tá falando da notificação da live. Boa noite, Walter. Tudo bem? Boa noite, Lucas Lourenço. Ai, eu tô aqui. Ó, tem cara aqui já. Time, ó. Poxa! É foda. É foda. Cara com uma. Tem lá em. Boa noite, Kelinha. Tudo bem? Não sei, Walter, se tem um máximo pra mandar. Acho que é o quanto você puder. Queria entrar no grupo do Ads. Eu já mando o link, Roberto. Tem vaga pra mim brincar hoje sem ser humilhado? Tem vaga. Agora, sem ser humilhado já é de pedir demais. Kelinha com batom? Obrigada, Kelinha. Ó, tem um esquerda. Ó, e tem um vindo lá na direitona. Ah, errei o tiro, lascou. Olha que... Ah, tô sozinha aqui. Genial. Pode, Walter, você pode? Inclusive, se você um dia fizer isso por mim, eu serei eternamente grato, viu, meu parceiro? Porque, olha, é difícil ganhar estrelas, hein? Bora arrumar 200 likes, minha tropinha, bora. Código de equipe pra vocês. Mas é pra mandar pra mim, não? Ou... Como é o nome do mundo? Walter. Poxa, achei que era pra mandar pra mim. Recebemos Pix, tropa. Dois piquezinhos a gente recebeu aqui.
Muito obrigado, Elton Filho e Vitor Hugo, pelos Pix. Hoje é 2 horas, sim, Lucas. Boa noite, meia Mias. O último piquezinho, tropa, foi de R$20 aí. Que o Vitor Hugo fez pra nós, bagaçou. Muito obrigada, Vitor Hugo. Deus abençoe você, viu? E te dê em dobro. Bagaçou. Cadê o valor total? 20... e 4 centavos. Muito obrigada, viu, Elton? Pelo piquezinho também. Muito obrigada por fortalecer aí na meta, minha tropa. Tamo junto, viu? E aí, Wallace? Você nem tinha ativado as notificações da live, ô Lucas. Por isso que você não tava recebendo notificação, meu parceiro. Aí fica complicado, né? São 3 lives pra sortear uma. E coloquei a sua no sorteio. Se você for sorteada, vai ganhar as 25 mil. Ah, Deus abençoe, viu? Espero que eu seja, porque da última vez eu não consegui... Quase que eu não bato a meta de estrela da live. Eu tive que inteirar com o próprio dinheiro pra poder bater a meta. Eu não ia bater. Mas enfim, já que é sorteio, né? Isso aí. Tô batendo palma aí, não? É nóis, José. Bom descanso pra você. Bora X1. Não tira X1, Daniel. Walter chegou na sua vida. E Deus abençoe, então, Walter, que você me ajude, porque tá bem complicado. Feito aqui no marcado já. Ah, mentira. Tomei da direita. Valeu. Ganha pra nós, vai tentar, eu juro. Tem capa no mercado, capa no mercado, ruxa. Atira no mercado. Ai, nem sabia desse aqui das costas. Deixou o cara rilar, né? Parabéns. E aí, Thiago, tudo bem? Obrigada, Wallace. Como faz pra jogar contigo? Tropa, estou liberando o código de equipe, viu? É só vocês entrarem pelo código pra jogar comigo. Tem 2 vaguinhas. Acho que foi... Anjo ali. Bora fazer buiá? Bora, vou tentar concentrar aqui. Nem te falo o que a Carol tá fazendo, Wallace, pra não... Que ainda não é meia-noite, não dá pra falar. Ó, deixa abaixo, deixa abaixo. Tem na direita. Querendo pegar aqui. Deitei marcado. Eu tô sem gelo. Eu acho que tem um pra cá.
Valeu! Ah, não vai salvar minha kill, não. Em cima da casa tem um cara. Aqui ainda é ele. Tem que pedir em outro lugar, vai esperar o quê? Salvar. Em cima da casa. Ah, tem dois ainda. Vai salvar a kill aqui, mano. Ah, não dá. Segunda vez isso. Nunca mais, véi. Sim, é isso, Wallace. Quanto tempo eu jogo? Já faz mais de 4 anos, Walter. Também queria jogar com você, tropa. É só entrar pelo código de equipe. Morri. Tem três, só tem um costas essa. Tem dois aqui ainda na direita. Aqui tem dois. Deitei marcado. Ah, mano, toda vez eu tomo costa, time. Aí é sem condições. Não dá pra jogar assim, não. Preciso de equipamento. Porque essas estrelas são importantes pra live? Pra mim, pra minha live, essas estrelas são importantes porque são elas que ajudam a manter a live, ô Walter. Porque nada que eu ganho aqui na live é pra esbanjar, pra ostentar. Tudo é destinado a uma coisa, entendeu? Ó, tem cara aqui na esquerda já. E se eu não receber essas estrelas, eu não tenho condições de... Deitei um aqui, viu, time? Valeu. Porra, velho. Escuta... Ó, o outro já caiu também. É foda. Ó, salvou uma kill. Posso, isso. Valeu. Mano. Como eu faço pra mandar pra você? Então, Júlio, se você já digitou a exclamação 75 ou exclamação 30 e não recebeu grátis, é só comprando. Isso, se eu não completo, Walter, as estrelinhas, se eu não bato a meta, eu não tenho como continuar fazendo live, entendeu? Porque as estrelas e os picks são as únicas formas de remuneração que eu tenho, eu só trabalho com isso. Então, se um dia eu não bater mais a minha meta, eu vou ter que achar um trampo e me virar. Pra trabalhar com outras coisas. Por isso que é muito importante as estrelas pra mim. Código de equipe aí pra vocês, tropa. Muito obrigada, viu, Rivan Lima, pelas 75 estrelinhas. Que Deus abençoe muito, viu? Muito obrigada pela força.
você é novo, seja muito bem-vindo. Eu espero que você goste da live. Sinta-se à vontade no chat para conversar com as pessoas, interagir comigo e fazer amizades aí. Boa noite, Rogério. Tudo bem? Eu vou bem. E você, Moisés? Boa noite. Bora, tropa. 2 likezão pra 200. Bora. E bora bagaçar nesses compartilhamentos, viu? Tem pouco compartilhamento, minha tropa. O mínimo, Walter, pra eu conseguir receber e ter um salário no outro mês, são 10 mil estrelas, que é a meta que tá aí na tela. Aqui do ladinho. Aqui no ladinho. São 10 mil estrelas. É, se eu não bater as 10 mil, eu não consigo receber do Facebook. Boa noite, Luiz. Tudo bem? Boa noite, Thay. Vai entrar. Já era. Eu tô bem, e você, Thay? Vai pedir entre lugar, amor? O que foi, Lucas? Você perguntou alguma coisa e eu não te respondi? Ai, tropa. Não. Não. Ai, ó. Houve um erro no nosso sistema. O motoboy saiu sem seu pedido. Podemos enviar ainda? Pergunta quanto tempo. Deixa eu mandar aqui. Como é que eles vão querer fazer? Não, mas é porque tinha uma porção de batata que vinha, acho que por 1 centavo. Porque a hora que eu fui pedir não tinha mais, por isso que eu ia falar. E aí, Wallace, tudo bem? Boa noite. Fala comigo, Aninha. Amanhã de manhã tem live? Tem sim, Lucas. Saiu caro isso. Não saiu barato isso. E agora o pedido tá gelado. Ué? Posso fazer uma propaganda mal deles aqui? Ai, tem um aqui, ó. Eu não comprei arma. É geral aí. Amém. Puta que pariu, velho. Não fala essa palavra. Ah, desculpa, perdão. Quem falou? Não foi Isaac, não, né? Não foi, né? Não, Vicky, é que eu tava no GTA agorinha aí. É, no GTA agorinha, você vai ver o GTA. Deitei um aqui. ganhar um lanche. Um pouquinho? É um lanche grátis no próximo pedido. Graças a mim que sei pichinchar.
Eu tô bem, e você, Aninha? Para com isso. E aí, Brian? É? Eu tô de oncinha, FL. Adiciona, eu não adiciono o Wallace. Estou indo embora. Boa noite, Marciano. Tudo bem? De 15 a 20 minutos. Ela falou que vai chegar quentinho, porque tá na estufa. Tem cara aqui na direita minha, dois. Tem na esquerda aqui também. Cara certo aqui. First blood. Ah, não. É, então, a gente fez o pedido e o sistema deles fechou a loja no iFood. Só que... E aí o motoboy saiu sem a entrega, sem o nosso pedido e não entregou. Aí eu falei assim, aí eles pediram desculpa, foram educados e tal. E eu falei assim, nada que um lanche a mais no próximo pedido não resolva. Eu tomei das costas. Eu dei 90 no peito desse. Ele tá lagado, esse cara aqui. Boa. Ah, vai. Double kill. Mano, o Gui mirou no chão. Colou no chão, velho. Porque nada mais justo, né? Saiu sem o nosso pedido. Nada mais justo que um lanchinho a mais no próximo pedido. Porque eu mereço. Desaforo. Que eu não paguei barato no lanche. Você comentou alguma coisa que eu não li, Walter? Me desculpa as perguntas, estou te perguntando porque eu sou o patrocinador e posso ter interessado em patrocinar a sua live. Ah, entendi, Walter. Tudo bem. Fique à vontade aí pra perguntar. Pode perguntar, pô. Tá dado. Tem um no meio dos containers, tem um aí. Tem uma da árvore e tem uma aqui na direita. Só que tem que, alguém tem que me fazer um gelinho aqui, senão eu vou morrer. 150 no mercado. Ah, ataquei Skyler na parede. Tá com Skyler, laça. Ó, eu falei, né? Pedi ajuda, pedi pra vir alguém aqui. Zero. Zero ajuda de time, não tem time. E tem dois na esquerda. Ó, dei capa aqui. Na calma pô. Aí, gente. Calma aí, ó. Vai ter, tá? É, perdi minha alfa. Vai acompanhar a live? Beleza, Walter. Fique à vontade, viu? Cuidado, tá os dois juntos. Onde eu tava aqui, ó. Onde eu tava aqui, ó. Deixei like pra ele sem querer. Nu! Peguei. Bora, tropa. Será que a gente consegue bater 300 likezão? Será? E aí, Mal Elvis. Boa noite. Comi um frango assado. Não sei se vou conseguir acompanhar a live até acabar. Meu celular tá descarregando. Tudo bem, Brian. Sabia que tem 11 anos? Eu poderia imaginar, Lucas. Ó, tá todo mundo aí? Eu tô sem colete, sem capa. Sem capa. Tá dentro da, do... Todo mundo atrás daquele gelo rosa lá. 150 no mercado. 150 no mercado. Tem dois aí. 150 no outro. Vai atacar a granada aqui, quer ver? Tá tudo aqui marcado. Tudo pra casinha lá.
Vem, vem, vem comigo aqui, um, vem dois aqui. Vai aqui. Ai, eu ia. Errei o tiro nesse cara. First. Ai, filha da. Ah, mano. Caraca, Fiki. O quê? O cara me trancou no gás, cara. Pô, mano, aí o príncipe deu bobeira, hein? Errou rude feio. Ele puxou a tela pra cima que nem essa fez. Tá todo mundo ali? Aham. Eles vai o chá no meio. Eles tão lá. Chegaram agora no meio. Boa noite, Douglas. Tudo bem? Eu faço chegaram duas. Agora, indo agora. É, 2 horas, Walter, de live. Pô, Tussá. Tá, vai pro centro, Vic. Vai pro centro. Acabou o último. Miado, Vic, que o outro tá miado também, tá forte. Double kill. 4-0 de novo. Vou ver que eu vou jantar, depois eu jogo. Eu tô com a fome da bexiga. Só comendo esse teclado. Nem joguei direito essa, não prestei atenção na partida. Código de equipe pra vocês, tropa. Bora uma sala, não gosto não, Marlene. 2 vaguinhas pra vocês. E aí, Milani? Seja bem-vinda. Deixa eu me apresentar, fique à vontade. Fecha e abre de novo, Simone. Rumo aos 300 likes, será que a gente consegue bater? Será? Muito obrigada, Marlene, pelo elogio. Voltou, Alice? Tava onde? E o lanche? Ficou com Deus. Tá vindo, disque. Vi que você parece com as meninas no Pinterest. Por quê? É, quem mais? Sim, live todos os dias, Brian. Às 11 horas da manhã e às 11 horas da noite. Aprende a escrever primeiro. Inútil. Muito linda, para, não é pra tudo isso, não. Não exagerem. Para. Meu batom já tá saindo. É, tá vindo de ré, ô, Julius. Essa acha que não é pra nós fazer amizades. Que sono, credo. Acordaram cedo hoje? Consegui deixar o like aí? Sim, Simone. Muito obrigada, viu, pelo like. Você tem Insta? Tenho. O meu Insta é assim, ó. Arroba. Underline. Pique.
O-L. Assim que é meu Insta. Eu sou peixes, Lucas. Acordei às 6 e me acordei às 5, Ave Maria. O que você tem face? Não. Abre uma vaguinha, tô na próxima. Porque a gente tá só... levando lapada agora. E aí, Verna, tudo bem? Fala comigo, Cauã Rodrigo. Eu não quero nem achar a partida, eu acho. É porque eu acho que você tá nós duas, por isso que fecha a partida. Boa noite, Vi. Bia, estou bem, e você? Tem Insta? Acabei de deixar meu Insta aí, ó, tropa. Arroba. Esse é meu Insta. Dor de dente, Alice, essa hora? Faço zap? O zap é só com Pix. Cansada do quê, Ana? Olha, tá difícil, viu? Tá difícil. Não é pra eu jogar mais hoje não, Free Fry? Boa noite, gata. Muito gato você. Casada, gatinho menino no... Muito obrigada, Bia, pelas 30 estrelinhas. Você pode me ajudar a pegar mestre? Só entrando pelo código, tropa. Só que não tô achando partida. Pix na mão. Whats na outra, ué. Tá, e aí, ô Milani? Tenta entrar alguém aí então pra fechar o squad, só que eu acho que vocês vão demorar muito pra entrar e eu não quero ficar enrolando, sabe? Quero jogar. Muito obrigada, viu, Bia? Deus te abençoe. Obrigada pelas estrelinhas. Boa noite, Júnior. Por que, Ana, que você chorou? Salve, Christian. Tudo bem? Acabei de dar boa noite pro... Ah, aí é sacanagem, né? Você só entra no código pra isso? Não vai jogar mais, não. Nossa, Itachi, como você é engraçadão. Quer que alguém te coma? Pede pra ir em outro chat. Chat de jogo não é pra isso. Boa noite, Christian. Tudo bem? Bugou agora. Código de equipe aí, tropa. Nem me fala. Tô bem, Christian, tô bem. Ah, bugou. Vai ter que reiniciar. Vou ter que relogar. Oh,
Meu paizinho. Boa noite, Edilberto, tudo bem? Entendi, Ana. Moçada, hein? Boa noite, bom descanso para você, Bia. Nós temos três lábios, uma será escolhida para 25 estrelas. Entendi. Legal. Interessante. Promoção de estrelas pro Gerato mandando? Sério? Que bom. Não, Newton, nunca joguei. Boa noite, Moisés. Tudo bem? Não consigo entrar na equipe. Cento e quarenta e cinco por 16. Ah, entendi. É, você só mandou umas hoje. Mandou 135, eu acho. Amém, Ana. Igualmente pra você, viu? Código de equipe aí, tropa. Eu sou forte, mas meu ponto. Taco é deseja você. Você me dá bloco. Coração e. Depois você casa comigo? Tá pedindo a Milane em casamento, Walter? Milane? Já mesmo? Já deu? Que isso, velho? Ah, a gente já caiu com esse time, com essa Ravena. Eu acho. Não lembro. Boa noite, Leandro. Tudo bem? Na última partida. Boa noite, Felipe Tem Gabriel. como Tudo ligar o bem? microfone? Vi que ele me deu uma patada pra ficar quieto. Quem te deu uma patada? Seu pai? É o Rian que não cola mais na live dos outros. Que história é essa? A história é real. Tempo pra jogar Free Fire você tem. Oxe, tá 3 mil caminhão. Ah, isso é muito ruim. Marquei um aqui. Ah, eu tô tomando costa, como sempre.
E aí, Carol? Tá mais aliviada? Tá relaxada? Só vai estar logo de robô. E aí, Adelmo, tudo bem? Já vai encerrar a live? Não, por quê? Estou bem, Edilberto, estou bem. Dá pra você também, ô Sassá? Oi? A voz dela com voz de robô? Vai ter um soninho? Meu Deus. Agora melhorou. Você não quer prestar atenção que é a Rian. É o Rian? É. Ou sempre aparece. Oxe, olha isso, velho. Não, tem condição não, boy. Eu passei. Boa, tá indo salvar. Tem capa aqui. Vem ter outro. Na costa. Tá os dois ou caça... onde a Sessa morreu? Muito obrigada, viu, Milani? Obrigada pela oportunidade. Os eventos das camisas de Jimmy vai chegar hoje meia-noite. De novo, evento de camisa? O Fério, você sabe fazer isso? Preciso de equipamento. Se jogar mais isso aqui, não, velho. Credo, nunca soube, né, mãe? Agora, Jesus, né, mãe? Uma desculpinha, uma desculpinha. É certo. Até 50 no marcado. Olha esse cara, velho. Não tem condição, não. First blood. Ele sugou minha vida, me deu só capa, destruiu meu capacete. Passou mais um na direita. Tem dois direita. Beleza, Milani. Tem um aqui atrás, casa verde, na frente. E como faz pra mandar estrelas? Se você já digitou exclamação 75 ou exclamação 30 e você não ganhou estrelas grátis, vocês têm que comprar estrelinhas, tropa. Felizmente. Infelizmente pra mim. Deitei marcado. Tem mais um aí com vocês. Boa. Double kill. É hack? Quem é hack, doido? Menino que me deu capa? Tá com jeito mesmo. Muito obrigado por ativar as notificações aí, ô menor favelado. É nóis. Se alguém puder jogar aqui comigo, eu agradeço. Tô sem arma de rush. Essa brilha, sei que tá mais perto. E tem um cara vindo aqui já. 108 no marcado aí, ó. E é o hack que tá aqui, eu acho. Traz a cerquinha, Sassá. Mentira. Tem cara lá em cima do morro na esquerda. E tem um avançando aqui, Sassá. Tá aqui já. Deitei lá o marcado. Deita aqui embaixo. Deitei lá. O último tá aqui com nós.
Ele vai arranjar a porra. Ui! Double kill. Nossa, meu estômago até deu uma doidinha aqui. Vamos ver que eu ainda fico tranquilo. Amém, Milani. Tomara que tudo dê certo, viu? Obrigada aí pela oportunidade. Boa noite. Olha, recebemos um pix. O lanche acabou de chegar. Foi de 2 horas. Ainda bem que é minha mãe que tá pagando. Eitaru 1. Packzinha, salvaram aqui o dele. Beleza, só tem mais um. Você me dá mock. Double kill. O lanche tá... Acho que o lanche chegou agora, tropa. Depois de muito esperar. Eita, primeiro buiazinho da noite. Quem gostou, tropa? GG no chat. Nossa, eu tô faminta. Meu estômago tá gritando. Vamos ver de quem a gente recebeu o piquezinho. Zero também é duro de frio, boy. Chegou pra dar sorte, Ana. Muito obrigada, Carol, pelo Pix. Deus abençoe. Carol mandou 3:31 pra nós. Muito obrigada, Carol Zitcha. E 5. Muito obrigada, Walter. É nóis, viu? Muito obrigada pelo Pix, Carol. Tamo junto. Antes eu não gostava da Vicky, não. Mas vai conhecendo a pessoa, todo mundo. Sério, Leandro? Que isso? Tropa, quem puder fazer a boa igual a Carol aí, ó. Manda piquezinho pra nós. Hã? Por quê? Pequeno. Deus. Comete, Wallace. Não pode. Manda então, Thiago. Faço meu endereço. Todo mundo à esquerda. Entendeu? Que isso? Coitado. Tinha esquecido que o Rian usa cheat. First blood. Tomei um aqui, ó. Tá geral aqui na casa agora. Ah, esse comigo. Eu acho que o outro tá aqui em cima. Cadê? Não é na casa, eu acho. Obrigado. Eu acho. Uhum. Tá não, mano. Tá dentro da casa aí. Muito. Oxi. O cara não tá nem aparecendo. Ele tá escondido, esse horrível. Não tem um bug no telhado que entra no telhado? Eu não. Tô por fora, tô morto em ponto de entrar. Ô, oh, cara aqui! 117 na frente. O Rian. Ai, é abatido, que corno. Vai ter live amanhã? Vai sim, tropa. Vai ter live amanhã. Vou deixar a foice aqui se alguém quiser, mano. Que boa. Não. Quê? Traz aqui. O
Bora deixar o likezão, minha tropa. Já batemos 300 likes. Deitei marcado. Já finalizei. Aí, paparam uma kill. Tem um aqui em paz. Marque um aí. Tem bacon. Pulou. Tá os dois aqui. Tá os dois aqui desse lado onde eu tô. Não, esse aqui é o da mãe. Deitei um. Dois ou não. É pro outro também. Preciso de equipamento. Eu moro no Paraná. Se você mora na mesma cidade que eu, vou fazer propaganda desse lanche pra não pedir. Que descaso, um lanche pequeno, caríssimo, paguei caro. Eu não, né? Minha mãe, mas ela vai pagar caro nesse negócio pequeno. Deitei aqui. Foquinha, amor. E é isso, Clara. Tá na live? E aí, Marcelo, tudo bem? Ixi, mano. Sincera. Tem o Wallace. Tem três aí atrás. Ah, eu tô sozinho. Dei 150 aqui. Eu vi na vida. Aí tá aqui. A live por aqui é bem quente, Walter. Aqui as meninas são tudo sapeca. Live mais 18, quase sempre. Tem que ter marcado. Tá indo salvar. Salvou já. Não, não salvou. Salvou agora. Salvou. Boa. Paparam minha kill. Pra salvar. Salvou o cara aqui, ó. Salvou. Bora acessar. Tem dois. Tem cara aqui em cima. Em cima. É grande, aqui em cima. Passamos dele de novo. Muito peito no marcado. Uma salva, senhor. Muito um tiro, Rian. Deitei um. Boa.
Pera aí, tropa. Já vejo o que vocês estão comentando aí. Eu marquei um aí. O problema é esse. O de cima tá de AWP, que era AWP dele. Ele tá muito ruim de AWP. Pega AWP pra mim. Misericórdia. Dropei aqui, ó. Duas AWP ainda, o inútil. Vick, qual é o nome do seu marido? Jonathan. O seu santo. Ó, cuidado que o Lucas é criança, viu? A live tá diferente. Ó, esquerda. Cheirosa? Tu me cheirou, é, Jack? Que foi, Walter, que tá mandando seus carinhos no chat? Lá em cima, no último andar, Cessa. E eu acho que tem um aqui. Meteu. Ó, e tem um aqui atrás, no fundo, comigo. Vou morrer. Tem aí, ó. Passar. Ó, o cara tá aqui atirando. Tem gente posta. Caguei. Boa. Tudo bem. Poderia ter que tava aqui comigo, viu? Se vocês estão preocupados. Valeu. Por! O seu rabo, tira a mão. Pede outro pra nós. Eu faço pix pra você. Do nada, velho, botando no braço. Ai, não joguei nada. Ai, tô muito picante hoje. Todos nós temos esse momento, verdade, Clara. Sobe. Meu zóio. Já não der, não vai comer mais. Tropa, vou fechar a web só pra terminar de comer, que é rapidinho. Muito seca essas coisas pra ela. Aqui é assim, ô Walter. A live é assim, do nada é mais 18, do nada tem gente discutindo no chat, daí para de discutir, já estão falando sobre outra coisa, é tudo aleatório. Código de equipe pra vocês, tropa. Quem quiser entrar. O Power entrou. Desculpa, Clara. Segue a página aí, Clara. Pode passar, Walter. Aqui é... Tudo que você vê, se você precisar passar, pode passar, sem vergonha, porque nós somos reais. Aí.
Eu achei que não deu nem tempo, tropa. Faz o Pix aí pra gente comprar outro. Na casa tem um aqui. Morre. Muito peito marcado na esquerda. Ah, mano. Atirando em vocês. Entrou um aqui com foice. Caiu. Aqui, morri. Capa no marcado lá de baixo. Deitei. Mais um só. Mentira, bugou. E aí, Kleber, valeu. Boa noite. Gema minha conta. Ai, Alice é pelona. Pois é, de vez em quando tem gemido também, no meio do nada. Isso, cara. Oquinho. Morreu. Tira aqui comigo. Tem dois esquerda e um direita. Eu vou pra cá. CPF? 017-374-649-77. Ah, mentira, não tinha mais gelo. Gemi. Tô bem, e você, Kleber? Coisa, eu faço pixel. Boa noite, Luma. Dois? Certo? Sim, Lucas, tem tudo a mesma. Ó, tem na direita. Ai, caralho, eu morri. Ah, mano, para de bugar, emulador. First blood.
Morri também nessa brincadeira. Tropa, eu já ligo a web, viu? Tô só terminando de comer. Boa noite, Valdir. Tudo bem? Ah, caralho. Não cai, moço. É hora de criança já estar na cama, hein? E aí, Keirson, tudo bem? Se ela não tava na live, ô Walter, não aparece pra ela as mensagens no chat. Direita tem. Deixa é marcado. First blood. Tem 60 no mercado, tá com a Skyler. Double kill. Perdi a kill. Voltei, caralho. E no baile do Egito. Mete ela, Luana, lá, vi que ela tá na live ainda. Luana? Não. Não. E o Vita? Quem? O Vita. Não, o Vitor aparece de vez em quando. Ó, tem aqui em cima já. Na direita. Tem dois. Mas ele saiu da guilda e tudo. Ô, louco. Doideira. Tem dois aqui com a Sassá. First blood. A gente vai matar a Sassá já. Essa é boa. E aí, Alex, boa noite. Tropas, teve alguém que me mandou boa noite e eu não li o comentário aí? Ah, tá aqui comigo. 150 no marcado. Deitei marcado. Dá pra salvar, Sassá? Não. Ainda morri. É isso? Tu veio me salvar. Oh, que dó dele, ele queria me salvar. Nada, tá suado. Tá embaixo. Né? Cadê esse meliante? Achou. Tá vendo? Nossa, se eu tô pra deitar. Vai logo. Double kill. Move dele, não teve jeito. Vou sair da live assim, dá pra ver as mensagens lá em cima. Será que dá? Vi que tem irmão solteiro? Não tenho. Tenho não. Oi, Vicky, quem mandou? Oi, Vanderlei, tudo bem? Oi, bugou. Você saia, Rion. Esquerda passou um, direita, quer dizer. Aham, tá com o pau aí. Vou deitar um aqui, se pá.
Tem um aqui no meio. Vem. Tem no drop um. Vai voltar, eu acho. Voltou? Agora. Vou pular e vou botar nele. Que isso? Ai, olha o cara aqui na conta. Ah, dois comigo. Socorro! Um tiro, velho. Dois... Ah, não, mano. Minha coca ficou com Deus. Perdi minha Alp. Um 3-2, tropa. Double kill. Fala cantada aí, ô Alice. Preciso de equipamento. Não, vai também. Preciso de equipamento. Sai. Eles estão analisando a live pra ver se eu ganho 25 mil estrelinhas. Tô apta pra divulgar a empresa deles quando eles precisarem. Cuidado. Tem três aqui. Dois, tá aqui. Eita, de carga aí. Tá, tem um aqui, ó. Ah, vai tomar. Olha o cara aqui. Ah, jogo! Meu jogo crashando. Rapaz, pelo amor de Deus, só tá. Ah, o cara aqui nas costas. O que você tá fazendo aí, número 4? Os caras tá tudo aqui, boy. Ah, olha esse cara, é só na cara. Oxi. Não. Ô, Milani, como que é o nome da empresa de vocês? Tem um nome? Tem alguma coisa? Como que funciona? São PJ? Não são? Código de equipe aí, tropa. Código de equipe, Zach, por gentileza. Você não é sol e eu não sou sorvete, mas fiquei toda derretida quando te vi. Cantada foi pra Alexandre. Olha o Wallace, o que que tem o Wallace? Amor, você não ia me dar coquinha? Boa noite, Moisés. Bom descanso pra você, viu? Obrigada pela presença. Teremos encontrado no PV. Ah, tá. Beleza. Hã? Seu apelido é Bar? Babo. Tá doido, menino?
Deitei um. Boa. Tem mais um? O último tá aí, ó. É isso? Todo mundo tem apelido, eu quero também. Até amanhã, Moisés. Qual que é o apelido da Alice, tropa? Obrigada, amor. Alice é atacante? Aí, Alice. Entrei. Vou colocar aqui. Mas tem mais um na direita, tem mais um na direita. Passou. E dois aqui nas costas, pegou. Um tiro no marcado. Deitei, marcado. O último tá aqui na direita. É, aqui na direita, na minha direita. À esquerda agora. Eu tentei da capa, puxei até, mas então... Boa noite, Daniela. Seja muito bem-vinda. O seu apelido já tem pele? Onde que o Wallace é nome de cachorro? Oxi! Esse chat... Tem um na direita. Os containers. Subiu aqui, subiu. Vou dar a base aqui, nossa, aqui. Subiu. Subiu. Double kill. A última. Só tem esse. Vai dar base? Double kill. A granada, né? Ah, eu comprei. Vou ficar aqui, base. Vocês não entram em casa, viu? Casa, tá os três. Ou quatro, sim. Seu bem outro. Seu cara é tudo bufado. Ah, só tem mais um. Cara, é tudo bufado. Double kill. Olha o cara aqui, ó. É fui ele, fui ele. Ouvi ainda. Tá viado. Subi ele. Voz é essa do Rian? Não sei, né? De qual você tá falando. Oxi. Tem duas vozes aqui. Entendi, PL. Abençoado é legal.
Tropa, vocês acreditam que a gente já bateu 1.000 comentários? 1.009 comentários a gente tá. Vocês acreditam nisso? Vocês são insanos, hein? Tá bom, Luma. Pode ser. Bora bater 2.000? Será que vocês conseguem? Não sei, hein? Eu confio em vocês. Refrigerante, Tashi. Quem tá aqui comigo? Deitei um. Dois. Deitei um. Deitei dois. Só tem mais um. Deitei outro. Boa. Olá, Carlos. Tudo bem? Seja bem-vindo. Eu confio em mim. Será que vocês conseguem? Eu acho que não. Porque tem 20 minutos de live. E vocês precisam fazer isso. Vocês precisam fazer 1.000 comentários, praticamente. Mas uma coisa eu não tô entendendo, o... Aí ainda? Tem um pegando lá. O Luma e Milani. O que que os comentários afetam pra você ou pra sua empresa? Que vocês precisam tirar print? Fazer reunião? 90 no PC. Tem cara aqui, mano. Nas costas. Bora pegar ele. Pulei botando agora. Pega! Correu. Corre, atleta. Acertou 90. Beleza. Caraca. Um tiro no marcado aqui. Ah, tem cara aqui na base. Aí só pega de. Calma, mano. Porra, mano. Ah, mentira. Eu pensei que tinham derrubado esse aí. Sei lá o nome da empresa. E... Ah, time. Capa nele, de 43. Ah, o que, que é isso, mano? O cara me deu só capa. Só capa. Entendi, Luma. Ah, passou um direito. Direito, quer dizer. Passou um direito. Tá todo mundo na direita, eu acho. Esquerda e um direito. Sei. Ah, mas tem um de Deus, mano. Ah, tá. Derrubei um aqui. First blood. Ó, tem cara vindo aqui nas costas. Dois. E capa nele.
Mano, o cara só tem que agachar. 74. Mano. Granada. Granada. Tem um aqui. Vai gastar esse aí primeiro. Ah, mentira. Ah, não. Vai se ferrar, velho. Tô cover. Tô cover. Tem gelo. Mas eu tô atrás do gelo. Mas o cara tá marcando ali, Vic. Vai. Preciso de equipamento. Confia. Uhum. Já se ligou, né? Entendi, Luma. Pois é boa, hein? Aí sim, é muito bom. Amém. Dois aí, ó, Rian, na direita. Dois. Essa granada. Tem um drop também, tem um drop na esquerda. Será que tá com granada. Tem ruxado dele. 150 no marcado, Rian. Lascou, tô sem gelo. Como o cara me vê aqui. Aí é. Ele me atirou atrás da parede. Esse que fica agachado aí, ó. Ele atira através da parede. Oxi! Esse cara é muito bom, não tem como não. Tá. Ah, porra. Tem como não. Aham. Sessá parou? Acho que não. Vai, Sessá. Eu acho que essa vai ser a saideira, hein? É, essa é a saideira. Nossa, bastante estrela hoje. Graças a Deus, pai. Muito obrigada. A live foi... Tropa, falar em live insana, vocês não vão mais fazer piquezinho, não? Acabou os piquezinhos na live? Dá susto esse vídeo que você me mandou? Depois eu vejo por causa da música. Que horas a live amanhã? 11 horas da manhã. Não entrou, acessa. Ah, entrou. Vai, Isaac, manda piquezinho que ontem você tava tomando cervejinha, então significa que você tem dinheiro. Dois aqui na casa. Gostar daqui. Entrou um. Boa. O outro tá aqui na frente da casa ainda. Derrubei um. Tá embaixo, tem outro aqui, também. De capa de 10. Deu no capa. Boa noite, Edmilson. Se der love, eu fui o cupido? Como assim? Ah, entendi, ó, Fernando.
Eu mandei um pouquinho. Mandou? E o Pix, Isaac? O que foi, Luna? Eu tô tomando só coca, não tem comida aqui, não. Você pode falar o nome da live ou não, Luma? Muito obrigada, Sassá, pelo Pix. Tá achando você, Sassá. Sassá mandou um picão pra nós, tropa. Tá atrasando, mano. Pra minhas costas. Ah, não. Eu tava editando o Pix. O cara na esquerda, e no 6 no container, azul aí, ó. Mas tem neve vindo na direita também. Ai! Fazer o quê? O jogo travando tudo. Eu vou morrer, mas tu vai comigo? Ainda fala. Vocês são engraçados, né, tropa? Bom, não vou nem comentar, né, que cada um sabe disso. Quem quer ajudar, ajuda, não fica dando desculpa, né? O que você falou, ô Lucas, que eu não vi? Caiu, eu vi. Eu tinha flash no Alexandre, ah, tá. O jogo fechou, ah, coisa boa. Meu jogo também tá travando, daqui a pouco ele fecha. Caiu. Um tiro no marcado, eu deixei. Tem um aqui, eu acho. Dois aqui. Ah, olha o cara. Deitei um. Ah. Puxou. Triple kill. Eu não entendi o que você perguntou, Lucas. Tem problema de eu sair cedo? Não, Lucas, pode ir, pode dormir. Aula em primeiro lugar, primeiros compromissos, depois a diversão. 11 horas a live começa. Sim, ô Wallace. Me dá poder de EDM? Você tá querendo é muita coisa, Isaac. Ele tem marcado. Morgada? Não sei se já ouvi falar. Tem um cara aqui comigo, no celeiro. Traz ele pra esquerda, ô Matheus. Aí onde você tá, eu não consigo ter visão dele. Puxa ele pra direita aqui. Esquerda. Vou tomar dos caras celeiro. Só dá pra me ficar aqui. Pô, o boteco logo comprou uma cara. Derrubei ele. Pô, os dois celeiros, os dois últimos. Aqui, ó. Ai. Entendi. Eu vou morrer pra peça, eu acho. Vai não. Os dois entraram no celeiro agora. 150 no marcado. O último tá em cima. Boa. Dá pra fazer 2 horas e meia de live? Querem mais meia horinha? Encerrar 1 hora? Tem que pedir permissão pro play. Ó, se melhorar no Pix, se alguém mandar aí, ó. Mas, então, na meta do Pix, eu faço mais meia hora de live. Vale a pena, hein? Eu acho que vale a pena.
Ixi, eu não fiz nada. Não. Como é que vai? Tem cara subindo no meio aqui, ó. Inimigo à vista. Passou pra esquerda que tava no meio. Ó. 150, oh. Deitei um. Tem mais um na direita, na esquerda, quer dizer. Então agora tem mais um. 2v4, tá? Ai! Que tapa! Aí do meio o último, tá? Que isso, tropa? O que que foi esse capa? Que isso, meu parceiro? Que foi isso? Ó, eu lancei a braba aí, tropa. Boa noite, Anderson. Bom descanso pra você. Foca aí de ADM, aham, Isaac. Fica esperando seu ADM aí que você vai receber, viu? Calma que tu voltou agora. Não é bem assim que as coisas funcionam. Aqui. Vai ter marcado. Ah, mas já vem tá. Derrubei um. Boa, tem um aqui na esquerda, na direita comigo. Tem um, corri. Morri. Time! Boa. Tudo bem? Tomou muito bem, muito bem. Jesus, caramba! Não, Luma, só faço live aqui mesmo, no Facebook. Quem gostou do Biazinho, tropa? Floda GG no chat. Eu vou reiniciar meu emulador, que ele tá bugado. Bom, ainda não vi o piquezinho caindo, então é pra encerrar? Tá travando muito meu emulador. Vocês querem que eu encerre então, tropa? É isso? Me odeiam, né? Vem pra cama. Ai. Ó. Vocês vão perder meia horinha de live aí. Vai ter a metinha de Pix. Queremos ver eles rindo. Boa sorte. Obrigada, Luma. Muito obrigada aí pela oportunidade, pela presença. Se cada um mandar um real, dá pra bater a meta dos 20 aí, ó. Tem 26 pessoas. Se cada um mandar um real, faz a boa, minha tropa. E tem mais meia horinha de live. Porque o Play trouxe uma proposta aí que também não dá pra dispensar, assim. Vai bem. Cama quentinha, uma serinha. Carinhozinho, chamego. Boa noite, Lucas. Bom descanso pra vocês, pra você. Eu só queria desejar boa sorte. Finge que eu sou forte. Mas meu ponto fraco é desejar você. Você me dá bloco.
Vou colocar meu nome de Pix. Mandar o Pix. Vai de F, beleza, Rian. Acho que eu só vou jogar mais uma, então. Ó, código de equipe aí, tropa. Vou jogar mais uma e também vou de saideira. Vou de... Fiquei ranqueada, moé. Que isso? Boa noite, Vanderlei. Tudo bem? Vai mandar então as estrelinhas pra nós, Luma? Você me dá bloque. Faz agora... o Pix aí. Faz o Pix aí. Você que devia fazer o Pix, né? Piquezinha tem que arrumar um Pix mesmo, velho. Você que devia fazer o Pix, né? Eu? É. Rapaz. Você que valoriza tanto a amizade. Mas eu valorizo mesmo. A amizade é o... Como é que fala? Como é que você constrói a casa? Começa com alicerce. É o alicerce do dia da vida, hein? Tá, alicerce, só que o alicerce tem que valorizar o trampo do outro, entendeu? Sim, eu tô valorizando aí. Não. Já bate, passei pra trás, velho. Boa noite, Carol. Tu vai dormir? Não vai, né? Tá acabando a live já, calma. Tô bem, Vanderlei, tô bem. Vai ficar até o final, Lucas? Eu acho que você devia dormir. Tá tarde já. Ai... Veio um amigo aqui em casa, ó, que a amizade é tão boa, Vico. Veio um amigo aqui em casa e comprou cerveja pra mim e trouxe aqui pra mim, ó. Ele veio lá de outra cidade. Falei, Isaac, tô chegando na sua casa. Aí eu chego aí, do nada. Ó, a esquerda aqui tá vindo um. Ficou um tiro esse mercado. Então, eu tentei, PL, a gente tentou colocar as coisas que fala aqui na live, mas a gente achou que ia dar certo. Tiro aqui. Deitei um. Tapei essa. Mas não, a gente tentou configurar. Mas não deu certo, não. Felizmente, vamos ter que tentar outra coisa que o Play falou lá. Triste, fui tapeada, queria a mulher falando as mensagens de estrelinha. Então, também fui tapeada, viu, Carol? Porque eu queria também ela falando. Minhas notificações tudo fofinha. Moço falando, oh yeah, quando eu deixo o like. Geral aqui, DK para o mercado. Tapa no outro, matei o outro. Caramba. Não entendeu? Foi nada, as meninas só pulando e finalizando minhas filhas. E aí, Marcos, tudo bem? Eu pensei que tava vivo ainda. Tava finalizando minhas kills. Eu vou xixi. Uma cantada, fala, Alice. Preciso de equipamento.
Vou passar a meio pra mim, cara. Não tenho dinheiro. Ah, tá tranquilo. Você tá bloco. Tem cara lá na base deles. Ó, oh, tem mais um, é na direita, na direita. E um aqui no skipping. First blood. Bora pegar esse do skipping. Tomou um tapa do jogo. Tem dois. Cuidado de usar a casa de papel. Caralho, mano. Double kill. Tem três caras dentro da casa, mano. Dois caras dentro da casa, mais caras do jogo. Tava só vai, Vic. Vic, Vic. Boa. Ai. Ainda pra dentro, ainda pra dentro. Tem aqui. Casa do gelo, gelo da casa de papel aqui. Sentido troca. Tá indo pra biblioteca. Foi não, tá indo pra trás. Ah, tô vendo, na casa verde aí, ô Matheus. Aí ó, dentro da casa. O Tairel, o Tairel. Vamos. Toma aí, Matheus. Atrás da cerquinha, atrás da cerquinha. Ah, um tiro. Senta, viu, sem dois. Boa. Boa. Valeu. Você me dá bloco, coração se... Preciso de equipamento. E não, nada, só fa... Eu só pedi um G-Links, ninguém comprou um G-Links. Prazer, meu nome é Arthur, mas pode chamar de Apple. O tour eu vou fazer pelo seu corpo, ai... Valeu, senhor. Três aqui dentro, em cima. Ó, eu tirei entrou dano. Um. É isso. Deitando a rede. Gente, não é mais nada, boy. Mais de 7. Deitei um. Nossa. Quase derrubei o outro aqui, ó. Comigo. Entrou a rede aí da casa. Que é isso, boy. Se tiroteio o outro. Que é isso? Buiazinho, minha tropa. Quem gostou do Buiazinho? Foda a gente no chat. Oi, se matando, né? Se matando, eu matei logo. Tá maluco, ô, tá não. Buiá maluco da bichinha. Sério? Mas era só uma? Você pediu ainda. Tem que mandar. E aí, Nani? Pega. A Vic vai parar agora. Pra eu tomar. Hã? O Vic vai parar agora a live dela, ele vai parar de jogar. Vai assistir uma Netflix. É dado, hein? Tropa, é isso. Muito obrigada pela presença de todos. Batemos mais de 300 likes aí. É, amanhã de manhã tem live, 11 horas da manhã tem. Se tudo der certo. E eu acordar. Não. Mostra seu braço. E é isso. Bom descanso pra vocês. Boa noite. Bom restinho de domingo. Na verdade é segunda, né? Boa segunda pra vocês. Que essa semana seja muito abençoada.
Boa semana pra vocês, que essa semana seja. Eu ia falar, essa semana seja abençoada. Você tá aqui me atrapalhando, licença. E é isso. Um beijo. Não esqueçam da live amanhã cedo. 11 horas. Ative as notificações. Coloque o celular pra despertar. Tudo bem, ô Milani. Eu vou esperar vocês entrarem em contato também, viu? E é isso. Até mais, tropa. Espero vocês amanhã. Um beijo. Também amo vocês, viu? Vocês que estão falando que me amam. Amamos você. Para com isso. Amo vocês também. Fui!